Eu pergunto, Renato, já dá para notar o dedo do Dorival ou ainda é muito, muito cedo? Olha só, o dedo do Dorival ainda não está dando para notar, mas a ausência do dedo do Paulo Souza, certamente, o que é um avanço fenomenal, entendeu? O Dorival deu uma arrumadinha básica, né? Parou com aquelas bobagens de saída de três, de marcação, de coisa. Passou a fazer um arrozinho com feijão bem temperado, com uma carninha moída e um ovo estalado em cima. Entendeu? Nenhuma sofisticação, mas aquele pratinho com feijãozinho ainda por cima, aquele pratinho que o brasileiro adora, né? Claro, tem muito que evoluir, não dá para dizer que o Flamengo Dorival já é uma promessa, mas pelo menos arrumou a casa. E além disso, lógico, voltou o Arrascaeta, né? Quando o Arrascaeta volta, o Flamengo é outro time no ataque. Porque o Arrascaeta encontra os espaços, o Arrascaeta infiltra, o Arrascaeta quase fez um gol de cabeça ontem. Enfim, o time ganha em qualidade muito. Acho que ganhou moral para esse jogo contra o Atlético Mineiro. Curiosamente, o Atlético Mineiro chega mais pressionado a esses dois duelos, né? Vão ser dois duelos, um no domingo pelo Brasileiro e na quarta-feira pela Copa do Brasil, os dois no Mineirão, mas o Flamengo chega com uma moral aparentemente mais alta que a do Atlético. O Atlético vai precisar ganhar esses jogos para poder recuperar aquele punch, né? Vamos ver se vai ser com o Turco ou não. Eu insisto, deixa o Turco trabalhar. O Dorival também, eu acho que está começando, pelo menos, a tirar a nhaca do Paulo Souza. Né? Ontem, Odomes e Maria, só para vocês terem uma ideia, eu acho que foi em meses o jogo que a torcida do Flamengo não sofreu vendo o time jogar. O que era uma característica do Paulo Souza. Até mesmo quando ganhava, fazia a torcida sofrer, porque o time penava para conseguir alguma coisa, tomava gol que não podia tomar, enfim. Ontem não, ontem fez um gol logo com menos de 5 minutos, um gol até meio sem querer, vamos ser justos, né? O Ayrton Lucas cruzou e a bola entrou, o goleiro botou para dentro, e aí a partir daí teve muita tranquilidade, a torcida empurrando, tá? Foi criando algumas chances, mas o segundo gol só saiu no segundo tempo, gol do Gabigol, que também foi bom para tirar uma zica, que o Gabigol estava numa fase também que estava perdendo quase tudo, né? Então foi bom ele botar a bola para dentro. E eu acho que o Flamengo vai para esse jogo com o Atlético já com outro astral. A notícia ruim foi a contusão do Bruno Henrique, né? Bruno Henrique parece Do ter Davi sido. Luiz. O Davi Luiz, eu diria que é um reforço que desfalca. Quer dizer, é um desfalque que reforça hoje em dia. O Davi Luiz é outro que eu acho que tem que rapidamente pegar a barca do Daniel Alves e os dois irem para o clube na China. Porque não dá mais. O Davi Luiz também foi uma tentativa válida, mas não funcionou. Não funcionou. Então a zaga Quanto deve ser. pode pesar, Renato, essa Pesar o ausência do Bruno do Henrique? Bruno Henrique, eu acho que pesa bastante. Porque num jogo contra o Atlético, que o Flamengo provavelmente vai ser mais pressionado do que pressionar, a saída de bola com o Bruno Henrique era fundamental. Vai fazer falta, vai fazer falta. Talvez jogue o Lázaro ali, né? Só espero que não jogue o Vitinho, né? O Vitinho, meu Deus do céu, o Vitinho errou tudo e mais um pouco ontem. Qual?